Olha meu Xbox, a coisa mais linda. Pra quem tem um, sabe que isso daqui ficou perfeito. Xbox 360, fibra de carbono. É o super slim, né? Mas agora é fibrado. Cê tá doido. Coisa mais linda do mundo. Irmão, olha isso, ó. Tinha um monte de risco no meu Xbox, cara. Um monte. Mas olha agora. Perfeito, irmão. Perfeito. Cê tá doido.